Ela é uma fina. Hoje temos Fast Pass para Everest, temos o Rei Leão, Navi River, e vamos tentar uma bela colinha para ir no Flight of Passage. Mas vamos tentar, né? Porque é o melhor brinquedo da Disney. Então, acompanhe nosso dia por aqui. Acabamos de sair do festival Outline King. O Alisson gravou aí uns pedaços pra vocês. E é muito perfeito. Não tem como. Disney é Disney, né? Não adianta. É o coração mais. Coração não, é a pessoa mais ranzinza. Não consegue não se emocionar olhando. Né? Quer dar o teu parecer? Não. Viu? Até aí o coração mais ranzinza. Mas ele gostou, se emocionou. Muito, não, né? É muito legal mesmo. Agora a gente vai almoçar, porque 3 de 10 a gente tem o Navi River Journey. E depois vamos inventar uma filhinha rara ao Flight of Passage. Estava 100 e... Estava 95 minutos, mas agora aumentou. Está 130. Aí a gente vai almoçar e depois esperamos que baixe de novo. Aí a gente vai mostrar pra vocês. Estamos aqui no Pizza Fari já. O Alisson pediu pepperoni and sausage pizza. Tá boa? Sim? Coca, e veio com Caesar salad. Eu pedi de camarão, mas vem mais mato do que camarão. Vamos ver. Pedi coca. Deixa eu ver quanto que foi. A do Alisson foi R$21,90 dividido por 2. Quanto que dá? É 10 alguma coisa, acho que tá aqui da mãe do Alisson. Quanto que é? A minha foi R$13,49. E... R$10,95. E daí a coca dá R$3,99. Total pra 3 pessoas deu R$50,53 com a taxa. E agora a gente vai comer. Costa, encosta. Muita pena, meu Deus, é o melhor brinquedo que tem na Disney toda. É a brinquedo da Disney, então quem vier, vale a pena ver. Mesmo que não consiga o Fast Pass, fica na fila porque vale muito a pena. Fica cuidando. De manhã, a hora que a gente olhou antes, vim no parque, estava 180 minutos, e quando a gente foi, estava 115.
deles, a gente enfrentou a fila, valeu a pena. Viemos também no Primavera Euro, que é na área do Disneyland, a gente não gravou, mas é aqui nessa área aí. E agora vamos embora, encerrando o nosso vídeo no Kingdom, que vai chover. Ah, tá, os brinquedos que eu acho que vocês devem vir aqui é Everest. Esse Primavera Wheel é legal. Não tem fila, a gente conseguiu o Fast, mas tava 20 minutos de fila. E o Flag of Passage. Nave River é legal, mas não é tipo, oh meu Deus, é legalzinho. Mas é bom. Quem quiser, quem nunca foi, pode ir. Sim, mais de uma vez, eu acho. Para Passage, Primavera Euro. E tem mais algum? Ah, o The Lion King, que é o show, né? Legal. E tá. Indispensável. Agora acabamos o nosso dia que não entendeu e estamos embora, não sei o que vamos fazer. Mas é isso, se a gente fizer mais alguma coisa, eu mostro pra vocês.